Senta aí que eu vou falar um negócio pra vida de vocês, hein? Na vida real, não tem filtro. Na vida real, nós é a cara que tem. A Vera. Mesmo se chama Lúcia. Porque no mundo, as coisas na montanha é de Maomé. Porque se for pirâmide, é no Egito. Se for piscinão, é São Gonçalo. Mateus, versículo 7. Olha o milagre, Moa! Olha o milagre! Eu falo, gente, Deus é muito justo. Quando Deus tira da tua beleza, em algum momento ele te compensa. Porque se no caminho da manjedoura não berrou o bisbode, então o bigode não tem bode. Mateus, versículo 7. Ai, meu Deus. Alguém me ama? Pergunta forte. Você é muito amada. É. Pelos seus pais. Mas eles se foram tem 15 anos. Meu Deus. Oi? Eita! Este, filha, este. Os seus pais estão aqui, né? Eu vejo, tudo bom? Ele tá aqui atrás de você. É, ele tá falando que, assim, às vezes, pra chegar no ventre da mãe, o pai tem que ser veloz, tem. Mas quem tem que ser mais veloz? É o bichinho que ele joga na barriga dela. Eles estão falando isso? Não, quem tá falando isso é Mateus, versículo 7. Ih, gente, achei que você tivesse ido embora assim. Eu posso saber quem é? Meu namorado, Mateus. Versículo 7. Olha aqui, tu seja homem. Tu seja homem. Toma vergonha dessa puta dessa cara e vem te ficar pegando puta na rua. Mãe, que é isso? Que linguajar mais inapropriada, que chula! Tu vai tomar. Olha, mãe! Michael! Chega, meu irmão! Quem pariu, Mateus, que usa embalhos. Isso aí é Mateus, versículo 7, né? Não, isso é um ditado popular. Vem, raia! Ai, meu Deus! Na verdade, eu vou falar um negócio pra vocês levarem a vida de vocês. Porque se Deus, na sua inteligência, ele construiu os cônjuges, por que não conjugar do kitnet? É? Porque se na vida o ser humano canta e pode ser pardal, por que não canário cotovia? É? Mateus, versículo 7. Que lindo isso, bonito, mãe. Né? Repete. Repete. Essa eu quero ver, vai lá. Repete. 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 Eu não posso, repete. Eu não tomo grafete. Olha aqui. Eu acho que se a Brit ganhar muito dinheiro, mãe... Eu posso ganhar muito dinheiro? Ela pode ganhar muito dinheiro. Eu posso ganhar muito dinheiro. Tu vai me desejar boa sorte? Tu quer me desejar boa sorte? Boa sorte! Filha, encontro no teu caminho a felicidade. A felicidade, ela é como o pão, que na padaria surge. E o padeiro que trazes? Não. É melhor jogar. Eu tô aqui. Eu vou estar aqui de bolsos abertos. Quem vai estar aqui de bolsos abertos? Tu acha mesmo que se eu for lá eu passar no circo, tu acha que eu volto pra esse muquifo? E ó. É ruim, eu só vim aqui, pego minhas coisas e vou embora. Eu trepo num picadeiro desse e tu não vai ver mais minha cara. Olha aqui, o Michael depois começou com esse negócio de aplicativo no celular, não quer fazer mais nada aqui em casa. Olha aqui, ó. Não quero ver fosquinha de um irmão falando no outro. Eu quero que cada um toma conta das suas vidas. Porque se cada um olhar pra próprio um, aí a vida do todo deixa de ser um e passa a ser um coletivo. Mãe. Mãe. Quem que é? Mateus? Não, você é uma chota subindo a montanha. Família! Ai, mano. Cheguei! Ai, graças a Deus, meu pai chegou! Ah, não tem nada ruim que não pode piorar, né? Ah, peraí, mas eu tenho uma notícia maravilhosa e muito positiva! Positiva só pode ser teu exame de hipertensão, né? Cara, mãe. Mas é muito bobão! Ai, é bobão mesmo! Ninguém me chama de bobão! Graça! Sim. Eu consegui um cartão de crédito do banco! Moa! Olha aqui! Você é fofo. Olha, não, Moacir. Nossa. Tinha um dia que eu tava muito triste, reclusa num canto, e eu fui conversar com Deus. Eu falei, Deus, eu quero um marido que seja excepcional.
No dia seguinte, eu te conheci. Verdade, né? Olha, Macia, sinceramente, vou te falar uma coisa. Se na vida tu caminhardes e verdes que é grama, então é verde. Porque se o mar é morto, pode ser vermelho, porque ele abre. Falando, eu assino embaixo. Ô, Marraia, agora tu me compra, meu. Manda a Sonara arrumar um emprego. Eu não tenho academia aqui no morro, não, brother. Mas tem bordel. Agora, o sarão do Maico tá bombando, tá? Já tem duas clientes. O sarão do Maico tá bombando? Tá. Gente, o Maico é a coisa mais linda na minha vida. Gente, olha se tem um filho que eu amo, é o Maico. Caraca, não. Tu tava reclamando dele agora aqui, bro. Não fala isso, que eu nunca fui te falar do Maico, tá? Eu nunca reclamei do Maico. Eu quero que Deus tire a minha voz se alguma vez eu reclamei do Maico. Pedi-vos será dado, Mateus, versículo 7. É. Olha, mãe, se tem uma coisa que me deixa puto mesmo, é essa galera que montou esse circo aí no pé da montanha. Nossa, depois disso, os artistas ficam aqui circulando pela comunidade atrás de, ó, produtinho. Tu não sabe como é que é artista? Artista não vale porra nenhuma. Ô, crasse, infeliz... É artista, filho da puta. Olha aqui, ó. Sinceramente, Maico. Agora eu acho muito louco, porque você sempre falou que, ah, não, eu sou um artista completo. Sim, eu sou completo sim, querida, mas eu tô limpa, não tô usando nada ilícito. Olha aqui, eu vou te falar um negócio que você vai levar pra tua vida, hein? Nem tudo é nos ilícito, mas tudo está no convés. Que lindo, mãe. Isso é Mateus? Não, você é Zório Nara da Rádio Globo. Ai, o que me chateia é que a gente não tem mais nada, né? Temos sim! Temos sim! O quê? O estrogonofe do Maico! Tá, vamos comer. Oh, meu Deus, é por isso que eu falo. Se o crime compensa, eu não sei. Mas se comer, saciarás tua fome. Porque de fome não morre o homem que tem um estrogonofe. Se for de frango ou camarão, que sal uma carne. Porque o importante é o coentro. Mateus, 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 Mateus. Não, isso é Velho Testamento.